fechar, vamos fechar. Vira, Tati. Grande. É bom que ela respira, né? Ela faz mal. Não vira no 0? 0-1. Mas não vira? Podem virar, mas geralmente eles vêm virar no terceiro. Bom dia. Vai abrir o clube agora, amanhã? É, dupla, tem tudo pra ganhar. Os caras estão lá na frente. Começaram a falar com o Marcelo, começaram a falar com o Pedro, não tem ninguém. Na quadra. Também é uma boa dica. Segue ali. Lá não Segue ali. adianta, o Segue ali. Zé joga, bota passando lá de lá na quadra, não adianta. Não precisa dar um batendo tudo de merda. Vamos.
wishes are never ending. Time keeps its own time. Here we stand at beginning, and it gone passing us by. And now Vamos botar o bebê no chão? Vem aqui, ó, o carrinho aqui. Aqui, Nico. Olha aí. Bota o carrinho aqui. Ali, ó. Não, filho. Não, Nicolas. Não, filho. Olha ali a bola, ó. Larga aqui, ó. Olha lá. Ó. Não, puxa, não, filho. Ó. Nossa, mas ele é demais. Olha a bola. Você não lembra do seu menino do... Ó a bola. Mas aí a imobiliária, né? A imobiliária nova da manhã ainda não tem que ver a alegria dele. Limpando o nariz com vai ensinou ele a falar. Tira a mão da boca. O pai dele ensinou ele a limpar o nariz com o braço, sabe?
limpar o narizinho? Vamos limpar o narizinho? Vamos limpar o narizinho? Vem, filho. Limpa o narizinho. Vem. Vai ficar quanto tempo fora? Vem. Meu Deus. Deita. Ó. Não sei. Ai, coisa boa. Limpa o nariz. Bebê. Vamos limpar o narizinho? Vem. Nicolas, ó, vem aqui limpar o nariz. Vem. Gabriel tá bem? Gabriel tá bem? Voltou pra Cintia? Agora tá bem. Tem que aprender a perdoar. Cadê o Uau? Só um pouquinho, vem. Bom. Pega lá, Uau. Pega lá, Uau. O bumbum. Não, aí vai cair. Vamos descer? Olha, vai, não, como é que você vai descer? Fica, mamãe. Pior. Cadê a bolinha? Olha a bolinha. Olha lá a bolinha, ó. Olha a bola. Vai cansar. Não, não é pra levar não, filho, não. O bumbum. Ó a bola. Agora tá louco. Joga aqui no vidro, joga no vidro. Joga. Joga ali no vidro. Joga. A tua tá aqui. A sua aqui. Chuta, joga pra cá. Joga pra cá. Joga. Nicolas, joga a bola. Aqui, filho.
Joga a bola. Joga. Tira, filho. Chuta. Tira aqui, filho. Nicolas. Aqui. Isso, vai. Tira aqui. Licença. Joga mais devagar, amor. Licença. Dá pra mamãe? Atira pra mamãe? Leva pro papai. Quem foi? Ó, tira pra mamãe. Dá pra mamãe agora. Toma um pouquinho de água, filho. Nicolás, toma um pouquinho de água. Dá água, mamãe. Toma um pouquinho de água. Mamãe, ó. Não, filho, não vai que tem fio. Dá choque. Ó. Narizinho do bebê. Olha, tem que limpar o nariz do bebê. Vou limpar o nariz, ó, mamãe. Olha o filho. Bora, só uma vez. Joga pra mamãe. Mamãe.
Mamãe, pega a bola. Quer banana? Não, senta aqui, ó. Senta aqui pra comer banana. Então, a mamãe não vai dar agora, não. Uma banana? Não, cai. Levanta! Ó a bolinha. Ó a mamãe. E o cartão ali? Bastou? Bonito, você vai mexendo aí. A mamãe tá aqui. Só um, filho, só um. Guarda o outro, guarda. Segura. Segura. Nicolas, limpa a mão. Limpa a mãozinha ali pra pegar o biscoito. Aqui, meu amor. Corre. Limpa a mãozinha, limpa a mão. Aqui, Ó. ó. Aqui, Nicolas. Vem pegar o biscoito. A outra mãozinha. Segura muito cada mão, filho. Nicolas. Não, Nicolas. Dá beijinho. Beijinho no uau. Carinho, filho. Carinho. Carinho no uau. Carinho. Aquele cachorrinho da Simone tava tirar ele daqui. Vambora? Não vamos embora, não. Tira a bola pra mamãe.
Vai, filho, pra lá não. Aqui, ó. Olha lá, tem outro bebê, ó. Outro bebê. Outro neném lá, ó. Carinha, filho. Filho, Dá a bolinha dá pra ele. bolinha pra ele. Brinca com ele. Brinca com ele. Brinca com ele. Ai, brinca com ele. Aqui é o biscoitinho. Vem aqui, ó. Vem aqui o biscoitinho. Não, tem mais. Ele disse ali água. Ele água. Quer um biscoitinho? Aqui, ó. Então, Esse não. Meu Deus do céu, desculpa. aqui, ó. Ó, pronto. Não, Deixa eu filho, ser não, Nicolas. Não, não. Segura aqui. É o pequeno. Obrigado, Tiago. Que nada, não sei se você vai comer, porque é que nem um isoporzinho. Ele come, ele gosta. Nossa, eles adoram essas coisinhas, né? Obrigado. Imagina. Cadê a bolinha, Nico? E a bolinha? Cadê a bolinha? Cadê a bolinha? E agora? E agora? E agora? Olha lá. Ó, não daqui. Olha lá. Ê, aqui, filho. Aqui. A bolinha aqui. Aqui você não quer mexer. Não, Nicolas. Nicolas. Filho. Nicolás. Vem aqui, louco. Mateus. Olha o pau da Nisa, bebê. É só passar, filho, para limpar.
Deus.